Paramaker, ela é uma produtora de vídeos para plataformas digitais. A gente se especializa em produções audiovisuais para YouTube, Facebook, enfim, para algumas plataformas mobile, uma série de redes sociais diferentes. A gente está nesse mercado. E muitas vezes, quando você tem um mercado como o mercado de cinema ou mercado de TV, as pessoas entendem as plataformas digitais como competidores diretos na criação de conteúdo e tentam se afastar disso. Enfim, tem gente que protege o seu conteúdo e não deixa ir para a internet de jeito nenhum. E, na verdade, a internet ela está cada vez mais importante no cenário social, cultural, tecnológico, na nossa vida. E eu acho que ignorar isso é errado. A gente precisa entender, saber como funciona e trabalhar junto para poder explorar o melhor desse mundo que é o mundo digital. Então, quando você tem, por exemplo, as plataformas de VOD estourando, você tem filmes que nunca foram para as telonas concorrendo a prêmios internacionais, isso tudo é muito relevante e é muito, muito legal que o Festival de Cinema do Rio continue tentando se atualizar e tá, enfim, inteirado desse tipo de conteúdo, que não seja uma coisa só, não, se não passou no cinema, não me importa. Acho que isso seria uma visão meio simplista das coisas, assim. Agora a gente tem muitos produtos e muitas iniciativas em plataformas digitais. Então a gente é especializado nisso, a gente gosta desse tipo de conteúdo, o que não significa que a gente nunca tenha feito nada, por exemplo, que a gente se recusaria a fazer coisas para a televisão. Não é por aí. Especialmente na Paramaker, né, quando a gente fala, por exemplo, de um produto como a Parafernália, vamos dizer que a gente receba um convite para poder estar num canal de TV aberta. A gente não viraria e falaria, não, TV está... Não, vamos trabalhar junto e vamos entender como que a gente aprende no nosso canal digital e o que a gente faz dentro do nosso universo poderia ser transposto para a TV de uma maneira interessante. Assim como Tudo Gostoso. A gente tem hoje uma série de produtos de vídeos de receita que são super, super legais, são divertidos, são bonitos, mas vai que a gente consegue uma parceria para fazer um programa para o Netflix do Tudo Gostoso. É sensacional, é incrível. A gente certamente está aberto a todas as oportunidades que o mercado trouxer. E eu acho que mais do que isso, cada vez mais essa divisão vai fazer pouco sentido. A gente fala de digital e TV aberta, e cinema, e... Às vezes você não precisa pensar nas coisas assim, você pensa antes de mais nada em um conteúdo que faça diferença na vida das pessoas e aí você pensa quais são as melhores formas de abordar a vida dessa pessoa. Se você parar para pensar, por exemplo, no Deadpool, um dos filmes de super-herói que fez mais sucesso no mundo, eu adoro esse filme, ele só aconteceu por causa de um leak de test footage na internet. Então a internet fez com que o filme se tornasse realidade. Você tem uma série de filmes que são patrocinados por ferramentas como Kickstarter. Você tem programas de TV que surgem de pessoas que tinham blogs. Então, assim, por que a gente continua falando nas coisas como se elas fossem um universo separado, sabe? Elas não são mais. Acho que os maiores players do mercado já entenderam isso e já estão se movendo em relação a isso. Então, para mim, é tudo conteúdo. A gente é especializado em conteúdo de plataforma digital porque existe a necessidade de entender a plataforma que você está trabalhando. Mas antes de mais nada, tem que ser conteúdo que faça diferença e que seja interessante para a vida de quem está assistindo. E aí a gente vai fazer isso, seja na internet, seja na TV, seja aonde a gente estiver atuando.